Olá, boa tarde a todos, presentes. Boa tarde. Boa tarde, decano. Tudo bem, querido Marcos? Tudo bem. Olá, Cláudia, Flávio, Vanderlei, Márcia. Opa. Olá, pessoal, boa tarde. Boa tarde. Eu sou Francisco. Olá, boa tarde. Posso aproveitar e perguntar uma coisa? Pode, querida. Se eu souber ajudar. Não, é só o seguinte. Se tem notícia daquelas OS para consertos das salas, para as obras nas salas, por exemplo, a nossa sala lá embaixo, a multimídia, ainda ninguém foi até lá, não aconteceu nada. Isso tem mais de um ano, né? Sabe de alguma coisa ou não? Olha, Cláudia, eu, de modo muito encabulado, para você ter uma ideia, acho que o e-mail que eu mais recebo da Secretaria Administrativa são as formalizações de OS, que a gente tem enviado insistentemente, volta e chega pontualmente algum conserto, para não falar que não chegou nada, teve ali umas modificações de umas portas de alguns andares do CCH, fizeram a instalação de alguns ar-condicionados, teve uma visita pontual da boutique, mas efetivamente eu devo confessar que as demandas que chegam são sempre muito grandes e o feedback proporcionalmente é muito pequeno, muito infelizmente. Pequeno, né? Uhum, porque aquela sala lá, primeiro, ela está sem janela, lacrada, sem funcionário, cheia de moço, aquele negócio está parado, né? E é no Padre José de Anchieta, que eu acho que não estão dando muito, não estão olhando muito, não. Estão olhando verdade. Mais para o CCH. Eu estou insistindo, Cláudia, mas você pode ter certeza, caramba, que obrigada. A gente faz semanalmente. Eu sei. É até cansativo. Aham, eu estou sabendo. A questão é só saber se chegou alguma notícia, né? Porque vai ter agora um suposto recesso, né? Que a gente vai parar, mas as aulas vão parar. Seria bom para aproveitar. Ah, né? Efetivamente. Manutenção agora, assim, né? Cena. Isso é que seria insistirei. O ideal. Insistirei, obrigada. Espero chegar o mais prontamente possível com as notícias mais agradáveis quanto a esse aspecto do espaço físico. É um problema. Caramba, de fato problemão. É bem complicado. Uhum. Tá certo, obrigado. Nada, Cláudia. E eu agradeço também, vocês sabem que é uma pressão que acontece com todos os setores, né? Então, agradeço também a compreensão. O que eu tenho feito, e que é aquilo que também está ao meu alcance, é ter a preocupação de ir acrescentando um relatório que a gente tem solicitado, às vezes, repetidas vezes, uma mesma demanda, para que, pelo menos, a nossa parte fique claro que a gente está, de fato, enviando, pedindo, ligando. Tá? Enfim... É isso aí, vamos, paciência e fazer o que pode, né? A questão é assim, vai ter aula de pós-graduação ainda em remoto porque não tem onde colocar. Pronto. Boa tarde, colegas. Boa tarde, decano. Desculpem o atraso. Olá, Bruna. Uma menina com rinite alérgica. Eu mudei para o Rio de Janeiro, quero deixar aqui registrado, para fugir da variação de temperatura do Rio Grande do Sul. E não encontro essa acolhida que eu esperava, de ter uma temperatura constante aqui. Está difícil. O problema já é meio mundial, né? Você vai ter dificuldade. Não, e pior é que assim, ó, dizem que não mudou o clima no mundo. Tem gente ainda que ousa dizer esse tipo de coisa. Eu nunca peguei 40 graus na minha terra até os meus 20 anos. Hoje é normal, agora no verão, ter 40 graus em Porto Alegre. Então, realmente está tudo muito louco. Colegas, só para lembrar o que já está disposto no convite, tem a primeira
né, o primeiro horário para a reunião de hoje previsto para as 14h, o segundo 14h15. Então, caso alguém ainda precise fazer alguns ajustes de adaptação pessoal, qualquer que seja a dimensão aí, é só para deixar claro que oficialmente a gente vai dar início às 14h15, tá bom? Boa tarde a todos. Boa tarde. Olá, boa tarde. Boa tarde.
Então, colegas, boa tarde. Agradeço a presença de todos. Vamos dar início à sexta reunião aí do ano do Conselho de Centro. E a primeira pergunta é sobre a aquiescência a respeito da pauta disponibilizada para vocês. E se não houver objeção a respeito do que está sendo pautado, a gente passa a seguir para tratar do primeiro ponto de pauta. Então, se vocês puderem se manifestar aí ao lado, de repente, para facilitar o encaminhamento, se tiver aprovada a pauta, a gente vai tratando dos pontos a seguir. Já vou agradecendo aí a manifestação de cada qual. Enquanto vão aprovando aí a pauta da nossa reunião, eu passo para a apreciação de vocês. Peço desculpa em particular, porque geralmente a decania gosta de convocar a reunião com uma certa antecedência, mas fruto de uns prazos específicos que vão tratar de um dos pontos de pauta sobre as reformas e tal, a decania precisou esperar um pouco mais o recebimento de alguns documentos. E, em função disso, também a ata, junto com o convite, foi com um prazo um pouco mais curto do que o comum. Mas, posto isso, gostaria que vocês, se alguém tiver interesse, que se manifeste sobre alguma objeção a respeito da ata da última reunião, da quinta reunião, e não havendo manifestação de objeção ou de acréscimo, etc., eu coloco efetivamente para aprovação desse primeiro ponto, que trata da ata da última reunião. Então, como não vi nenhuma manifestação aqui, coloco a aprovação ou não da ata, ponto 1 da nossa conversa aqui de hoje, para a manifestação dos conselheiros aí no chat. Bom, passemos então, enquanto os colegas vão se manifestando. O primeiro ponto é, em tese, o mais extenso, porque vai ter uma série de pequenas intervenções, ou intervenções mais ou menos curtas, mas como se tratava de um mesmo encaminhamento, foi colocado os subitens relativos às escolas, né, que, por sua vez, podem estar representadas aí pelas coordenações de curso. E, tirando a escola de turismo, que já encaminhou e já foi aprovada, inclusive em reunião de conselho, a sua reforma, que já se encontra na Prograde, Todas as outras escolas, referente a esse tema de reforma barra alteração curricular, ou, a partir desse tema, manifestando algum impedimento para este encaminhamento, a partir do prazo instituído pela Prograde de envio até o dia 19 de dezembro, então foi colocado aí num certo ordenamento para que as escolas se manifestassem a respeito deste ponto específico. Então, pela ordem, solicitaria que a ou o representante da Escola de Museologia pudesse iniciar suas considerações a respeito da questão que envolve reforma e alteração curricular. Oi, Nilton, boa tarde. Obrigada, boa tarde, colegas. Eu estou representando a Escola de Museologia, né? Eu estou na coordenação do Integral e estou representando aqui também a direção devido a um evento que o professor está participando nesse momento, o professor Ivan. Bem, nós discutimos essa questão no âmbito do NDE, né, dos dois cursos, na Escola de Museologia são dois cursos, integral e noturno, e diante, né, do prazo que foi colocado para agora dezembro, fizemos ponderações e também depois discutimos no colegiado, e a gente havia uma intenção de se que fosse possível uma alteração que não impactasse muito, né, porque uma reforma a gente já sabia que não seria possível fazer uma reforma curricular, tendo em vista que a gente tinha começado as discussões e já detectado questões mais complexas, né, para mexer no currículo, que de fato já está no momento de
de ter uma reforma, no nosso caso, mas diante do prazo e todo o contexto da pandemia, que nós não foi possível a gente discutir isso durante os 2 anos de pandemia, né, porque foi mais prioritária a questão do ensino remoto, nós ponderamos que se fosse possível uma alteração que não implicasse em reforma, tendo que respeitar esse prazo, né, colocado pelo MEC, tudo bem, mas que se isso não fosse possível, era melhor a gente não mexer, não alterar e nem fazer a reforma, né? Então, o colegiado chegou nesse ponto, até por conta das dúvidas quanto à curricularização da extensão, principalmente, né? A questão dos créditos, a questão se... muitos professores têm dúvidas se a extensão, o caráter extensionista, né, que o documento coloca, ele pode ser entendido como prático e teórico, somente prático, enfim, muitas dúvidas e são questões que a gente precisa analisar com mais calma num período maior, né? Então, assim, o posicionamento do Colegiado da Escola de Museologia é que o ideal é que se prolongue esse prazo, né, para a gente continuar a discussão que foi iniciada. Então, a gente não tem proposta de reforma para esse momento, para esse prazo que foi colocado. Seria isso. Obrigado, Ludmila. Colegas, aqueles que estão aí mais atentos à discussão no âmbito do CCH, eu só informo que outras escolas estão em situação similar à apresentada pela museologia. Então, para efeito de encaminhamento, eu acho que seria mais simples para a nossa audiência que essas escolas que estão em situação similar, salvo engano, arquivologia, ciências sociais, filosofia, história e educação, pudesse se manifestar a seguir e depois veríamos em separado, entre aspas, o encaminhamento da biblioteconomia e do serviço social. Então, posto isso, agradeço a professora Ludmila Costa e... Por favor, a representação da Escola de Arquivologia. Oi, Nilton. Boa tarde a todos. A nossa situação também não é muito diferente da elencada aí pela Ludmila, mas a gente acrescentaria ainda algumas outras coisas. A gente começou a trabalhar com essa possibilidade do ajuste, né, ao invés da reforma, e aí a gente se deparou com uma realidade, acho que foi até uma conversa com a Bruna, que a implementação via reforma, desculpa, via ajuste, implicaria na imediata adequação dos alunos que estão matriculados. Então, se a gente fizesse essa alteração curricular, né, a partir dessa lógica da alteração curricular, os alunos que estariam se formando nesse semestre não poderiam se formar, porque eles teriam que cumprir 240 horas. Né? Então, isso, a Andrea está sinalizando, dizendo que não, o nosso entendimento foi esse, Andrea, é de que teríamos... Tá, a gente ficou um pouco preso nisso. Como mais um argumento, né, para essa prorrogação. A gente entende que ser um curso noturno, perfil socioeconômico, a correria das discussões, uma série de outras coisas, para um preceito constitucional de 88, né, que 30 anos depois a gente tem uma configuração, um esforço, e depois acontece assim, de forma tão... Em menos de 7 meses, uma coisa que demorou 34 anos para se ter alguma orientação, quer que a gente faça isso num prazo tão curto de tempo, é meio louco. E ainda considerando as instâncias, pensando na parte mais burocrática desse procedimento, e olha que nós somos um dos menores cursos, talvez, né? Imagina fazer uma reforma em 7 meses, né? Pressupondo 8 instâncias administrativas distintas. Teríamos que ter, assim, para os religiosos, né, seria um verdadeiro milagre que todos os departamentos que oferecem cursos para a gente, disciplina para a gente, aceitassem na íntegra todas as nossas ponderações e tivéssemos um retorno imediato, que a gente sabe que é impossível de acontecer.
Então, eu acho que não é muito diferente, sabe? Eu acho que os nossos dilemas são muito os mesmos. Eu acho que a gente não dá para ignorar realidade econômica, mercado de trabalho, perfil socioeconômico, a pressa, a destruição total da infraestrutura de possibilidade da gente oferecer a extensão. A própria ideia, eu acho que a gente precisa rever com certa urgência o que é extensão efetivamente na universidade. Eu acho que a gente tem muito problema dessa imprecisão, não necessariamente de má fé, mas uma indefinição do que seja efetivamente a extensão, possibilidade de fazer fake, a gente pode fazer um monte de coisa, mas eu acho que muito daquilo que se exige como preceito que justifica a extensão, e eu não falo contrário à extensão, eu acho que a gente já faz isso no cotidiano, na razão pela qual nós somos alvo preferenciais de governos fascistas, porque reconhecem naquilo que a gente faz um retorno da sociedade de uma outra maneira. Então, a gente teria discussões que me parecem muito, muito mais extensas e complexas. E eu estou, no nosso caso, a gente tem sentido a ausência muito grande do próprio alunado nessa discussão, né? A gente não tem percebido uma discussão junto aos alunos sobre o impacto disso. Então, acho que tem muita coisa. Enfim, não vou monopolizar aqui o tempo. É isso, Nilton. Obrigado. Muito obrigado, professor Flávio Leal. A seguir, salvo engano, Ciências Sociais, por favor, professora Rejane. Boa tarde, professor Nilton. Boa tarde a todos. Eu falo em nome do colegiado do curso de Ciências Sociais. A gente discutiu essa reforma, vem discutindo há algum tempo, já no âmbito do NDE. O curso de Ciências Sociais já tinha feito uma proposta de reforma que já tinha sido aprovada no NDE e no colegiado em 2019, mas frente ao manual da Unirio, né, as novas orientações em relação à extensão, à curricularização da extensão, a gente percebeu que a reforma que a gente tinha proposto não dava conta dessa interpretação da extensão que começou a emergir mais recentemente, e percebemos que teríamos que voltar e fazer novas reformulações e que a gente não teria prazo suficiente para isso. Então, são alegações muito semelhantes às que foram levantadas pela professora Ludmilla e pelo professor Flávio. Além disso, a gente tem um outro agravante, que é o fato da gente ser uma licenciatura. Como o curso se trata de uma licenciatura, a gente tem que atender uma outra portaria, que é a portaria de incorporação das práticas integrativas no currículo, que também é para... Quer dizer, que na verdade é para o final de 2023. Então, nós teríamos aí duas reformas seguidas num prazo mínimo de um ano, o que teria um impacto enorme, tanto administrativamente quanto academicamente, para os alunos. Eu acho importante também esse envolvimento dos alunos, como o professor Flávio sinalizou, e a gente percebe que, em função da pandemia, né, esse esvaziamento que a gente percebe da universidade, a gente não tem conseguido engajar os alunos, né, e mesmo alguns colegas, nesse processo de reforma. Então, a gente gostaria de fazer isso com uma tranquilidade maior, inclusive entendendo se efetivamente essas reformas vão ser necessárias no futuro, na profundidade em que elas estão sendo solicitadas. Muito obrigado, professora Rejane. Faculdade de Filosofia. Boa tarde, Nilton. Boa tarde, colegas. Bom, mais ou menos na direção que os diretores anteriores expuseram, a Faculdade de Filosofia enfrenta problemas devido aos seus dois cursos, então, bacharelado e licenciatura. Então, enfim, um pequeno resumo, né? A licenciatura da filosofia fez uma reforma que foi encaminhada em 2009 e não pôde ser implementada por conta de uma nova exigência do Ministério da Educação de uma nova reforma da licenciatura. Então, tudo ficou numa situação um pouco incerta a partir daquele momento. E, recentemente, quer dizer, no ano passado, os prazos da reforma da licenciatura foram prorrogados
para mais ou menos daqui a um ano, quer dizer, para 2023. Nesse interim, veio essa exigência da reforma dos dois cursos no que diz respeito à extensão. Então, criou-se um problema, uma dificuldade ou um conjunto de dificuldades internas dentro da faculdade a ser considerado. Enfim, aí a faculdade pede a prorrogação dos prazos das reformas, tanto da extensão quanto da licenciatura, para fazê-las conjuntamente, né? Então, lá em 2023. E os motivos são mais ou menos esses, né? Devido ao impacto, são dois cursos, e é o mesmo professorado que cuida dos dois cursos. E tem vários detalhes exigidos pela licenciatura, né, que a gente não pode descurar junto com o bacharelado, sob o risco de repente, sobrecarregar, tanto, digamos, no número de créditos para os alunos, quanto no, na quantidade de trabalho para os professores. Vale também dizer que, se a gente fizesse a reforma do bacharelado agora, se a gente fizesse a reforma de bacharelado e licenciatura no que diz respeito à extensão agora, daqui a um ano teríamos que fazer a reforma da licenciatura e aí nós estaríamos convivendo com praticamente três currículos em curso, né? Tendo que administrar isso aí tudo. Né? E o resto, sei lá, aí a carta que foi apresentada ali, vocês encontram praticamente essas ideias um pouco mais esmiuçadas. Então, acho que, em tese geral, é isso. Se o Nilton quiser acrescentar alguma coisa, eu agradeço. Obrigado. Não, obrigado, professor Écio. Obrigado pela descrição. Escola de História, por favor. Boa tarde a todas e todos. Desculpem que a voz hoje está meio precária, tá? É o seguinte, nós da História, a gente estava elaborando a questão da regularização da extensão, mas houve o tema da prorrogação do prazo da licenciatura. E a gente entendeu que não seria o caso nós fazermos agora uma reforma separada do bacharelado, porque isso de alguma maneira impactaria para depois fazer a reforma da licenciatura, sem contar também que nós queremos ver se conseguimos, junto com a regularização da extensão, fazer a reforma dos nossos PPCs. Vocês estão me acompanhando? Estão me ouvindo? Sim, Vanderlei. Beleza. Então, a gente está também fazendo, junto com a globalização de extensão, nós pretendemos fazer a reforma dos PPCs, né? Portanto, a gente entendeu que não era o momento de fazer a reforma apenas do bacharelado. Já no próximo mês de janeiro, a gente começa a retomar a discussão, né, a partir do nosso INDE, que, como na filosofia, os professores que tratam da licenciatura são os mesmos que tratam do bacharelado, então a gente está trabalhando para retomar essa discussão já a partir do começo do ano que vem. Então, era isso, a gente não vai fazer a bacharelado e licenciatura em separado. Obrigado, professor Vanderlei. Escola de Educação, por favor. Então, a mesma situação dos cursos anteriores, nós temos três cursos de licenciatura, licenciatura em pedagogia, que é o vespertino, noturno e a pedagogia em EAD. E nós estamos aguardando as definições da resolução de 2019, que foi reaberta a discussão, então não há possibilidade da gente propor uma reforma curricular nesse momento. Para atender a extensão, a gente entende que teria que ser uma reforma curricular pelo perfil do egresso, pelo que representa a extensão na formação do nosso estudante. Então, a gente está aguardando também, a gente sabe que o fórum de pró-reitores de graduação pediu um tempo, né, maior para poder proceder a essa incorporação, e a gente sabe também que isso não vai ser respondido em dezembro, né, com essa mudança de governo, transição, etc. Então, a gente está aguardando, esperando que seja prorrogado esse prazo, e não temos condição de fazer agora, abrir
3 cursos novos agora e depois daqui um ano para atender o que se definir sobre a reforma, a resolução que está em discussão, rediscussão, que é a 2 de 2019, mais 3 cursos, uma coisa impossível, né? Então é isso, obrigada. Muito obrigado, Andréia. É, nesse momento, para esse bloco de escolas que tem uma, apesar de argumentos e motivos também comuns, mas é, no seu bojo, o que tem de apresentado é que essas escolas que se manifestaram em faculdades não vão poder cumprir, mesmo que quisesse, o prazo indicado pela Prograde. A decania teve a preocupação de pedir para essas escolas formalizarem essa informação, porque não é de bom tom que a gente simplesmente não faça algo, mas que a gente explicite minimamente o porquê não podemos fazer. E aí, essa documentação dessas escolas que já se manifestaram, essa documentação vai ser apensada e enviada para a Prograde, informando cada qual os motivos e chancelado por essa explicitação aqui no Conselho de Centro. Tá? É, passado essa apresentação das escolas e faculdades que o fizeram até então, eu passo a palavra para a próxima escola, que, pelo jeito, terá um encaminhamento um pouco diverso das anteriores, e fique à vontade para a apresentação, Escola de Biblioteconomia. Obrigada, professor Newton. Boa tarde, colegas, mais uma vez. É, de fato, a Escola de Biblioteconomia optou por um encaminhamento diferenciado, embora em absoluto discorde de tudo que foi falado pelos demais diretores e diretoras anteriormente. É, nesse sentido, eu queria, né, inicialmente agradecer as coordenações dos 3 cursos da Escola de Biblioteconomia, professor Vinícius Tolentino, professora Simone Ocuzone, professor Marcos Rumner, bem como os 3 NDEs, que sem eles nada do que nós realmente propusemos e tivemos aprovação na reunião do colegiado da escola no dia 12 de dezembro teria sido possível. Em que pese as questões que, inclusive, acho importante mencionar, decano, que a Prograde não respondeu ao nosso ofício, né, ao ofício encaminhado pela decania e subscrito por todas as direções das 9 escolas do CCH, sobre a questão da alteração ou reformulação. Então, estou dizendo isso porque, em que pese a fala da Andréia sobre entender que a extensão modifica perfil e tal, estou mais alinhada com a fala do professor Flávio, quando fala que nós já fazíamos isso de tantas outras formas que não necessariamente incluindo disciplinas específicas ou descrevendo o fazer já o ethos que estava institucionalizado nas universidades públicas federais no nosso currículo. Então, a Prograde, em se abstendo de dar resposta, ela, na minha humilde opinião, está autorizando que nós encaminhemos da maneira que melhor nos aprouver. No caso dos colegas que me antecederam, foi a resposta, né, que a justiça não dorme, não acode quem dorme, mas nenhum deles dormiu, simplesmente deram resposta de que não haveria tempo de fazer uma reformulação ou uma alteração a contento nos seus cursos. A Escola de Biblioteconomia conseguiu fazer as proposições de alteração, né, visando a readequação de uma pequena parte da carga horária total do curso, né, modificando, então, os valores horários atribuídos às ATCs, sobretudo, e diminuindo em aproximadamente 20% a nossa carga horária de estágio, que estava, inclusive, acima do estabelecido, e, portanto, conseguiu acomodar 10% de curricularização da extensão nos nossos currículos, sem impactar em aumento da carga horária total para os alunos, né? Uma vez que eu concordo plenamente com a argumentação do professor Flávio, de que os nossos cursos têm perfil socioeconômico bastante parecidos, e os nossos alunos, de fato, ingressam na universidade em busca de uma melhoria não só acadêmica, né,
científica e educacional, mas também uma melhoria na condição de vida e, portanto, se conseguirem cumprir o prazo de integralização em 8 semestres, tanto melhor para serem inseridos no mercado de trabalho. É, nesse sentido, em linhas gerais, a escola empreendeu algumas iniciativas de incluir a participação dos departamentos que ofertam disciplinas para os nossos 3 cursos, inicialmente com um instrumento no Google Docs, que acredito que já chegamos a mencioná-lo em reunião de centro, né? Alguns departamentos responderam a esse nosso instrumento, em que a gente detalhou as disciplinas ofertadas e demos 3 possibilidades de sugestão, que seria a alteração da disciplina de ementa ou de título, a manutenção ou a exclusão. Os departamentos que responderam tiveram, então, essas respostas enviadas aos nossos 3 NDEs, que em cima dessas respostas puderam, então, definir como o ofício final seria encaminhado aos respectivos departamentos, né? Nesse sentido, mais uma vez, apenas parte dos departamentos responderam oficialmente aos nossos ofícios, e serão, esses ofícios de resposta serão apensados no processo do pedido de alteração, que deram concordância com as nossas sugestões solicitações de alteração, que versaram, sobretudo, com alteração de período de oferta das disciplinas, né, tendo em vista que, como eu mencionei, de fato, alteramos só a oferta, o número de horas de estágio e de ATC para acomodar os 10% de curricularização da extensão. Optamos na escola, né, por algo que eu particularmente considero e acredito que tem acordo com as coordenações de curso e com grande parte do meu colegiado, de que a universidade deveria ter feito essa curricularização de modo a proteger a todos os cursos, e haveria sim uma forma mais simples que isso fosse feita, mas que infelizmente não foi. Tal qual as ATCs, que foram incluídas como alteração curricular, nenhum curso teve, somente pela inclusão da ATC, uma reforma, né? A universidade poderia ter nos deixado em uma situação um pouco menos desconfortável com a resolução da curricularização, se o tivesse feito de forma institucional para todos os cursos da universidade. Infelizmente, não o fez. E, nesse sentido, os nossos 3 cursos optaram por curricularizar da seguinte forma, né? Incluir um componente curricular, como são as ATCs, e não necessariamente identificar disciplinas que, porventura, pudessem ter parte de sua carga horária aí compondo essa curricularização. Então, aos nossos alunos será dada a oportunidade de participação em qualquer projeto de extensão, não necessariamente correlacionados ou comandados, né, por professores da biblioteconomia, porque realmente a gente acha que a prática extensionista, ela tem a ver também com contribuição e a inter-relação entre os cursos. Então, um aluno de biblioteconomia pode sim contribuir em grande maneira, né, e de grande e com um aporte muito interessante para um projeto de extensão, por exemplo, que seja encampado pela Escola de Medicina. Então, os nossos alunos terão a possibilidade de participarem de qualquer projeto de extensão ofertado pela nossa universidade ou por qualquer outra universidade, desde que, tal qual, como ocorre com as ATCs hoje na nossa Unirio, eles tragam a declaração da coordenação do projeto de extensão da sua participação em termos de carga horária. Não sei se algum colega teria alguma questão. Acho que, em linhas gerais, a Escola de Biblioteconomia ainda está finalizando, né, a ata para a instrução do processo, no máximo até a próxima segunda-feira, tendo em vista aí a data limite de implantação, né, ou de encaminhamento dessa curricularização, que é, se eu não estou enganada, 19 de dezembro. Então, não sei se algum colega tem algum questionamento, alguma dúvida, a gente está aqui à disposição. No mais, solicitamos a aprovação desse egrégio colegiado a alteração dos 3 cursos da Escola de Biblioteconomia. Professora Ludmila, por favor. O decano? Sim, Ludmila, fique à vontade. Ah, então tá bom.
Muito obrigada, professora Bruna, obrigada, professor Newton, boa tarde a todos os colegas. Eu queria só colocar rapidamente alguns aspectos, acho que todos os colegas já falaram das dificuldades, mas é preciso lembrar que a UFRJ levou 10 anos, né, para construir a sua curricularização da extensão, com a pró-reitoria, com a manual, com diretrizes, com documentos, né? E nós estamos aí, em que pese, né, que essa normativa tem mais de 2 anos, nós novamente fazemos aí um processo de forma assodada e sem a devida integração para que não haja prejuízo e sim, né, benefícios, né, para a comunidade acadêmica e, claro, para a sociedade, né? Eu quero só lembrar aqui, fazer coro, né, com a reunião de dia 12, mencionada pela professora Bruna, né, e o esforço que ela fez para que tivéssemos um quórum qualificado e que não se constitui uma realidade. Então, eu vou, não quero me estender, mas eu quero chamar a atenção, né, dos colegas que no nosso colegiado de escola teríamos 74 membros e, no entanto, né, as discussões e aprovação só pôde ser realizada com 18 participantes, me corrija, professora Bruna, se eu estiver errada, e, ao final, com a participação de 11. Né? Então, eu acho que não é possível mais que a gente continue nesse estado de desparticipação e de ausência na discussão de questões tão relevantes, né, que é a essência do nosso fazer. Né? Eu acho que nós temos, isso é emblemático, né, que as vozes, né, tanto dos titulares quanto dos suplentes, estejam silenciadas, que não participem, entendeu, de uma discussão e de decisões como essas. Não é? Que não sejam respondidos pelos outros colegas, pelos outros departamentos, questões tão relevantes, né, para todos nós. Eu acho que nós vivemos num momento, né, que a gente precisa ser muito sério com essa participação efetiva para que essa gestão democrática, entendeu, aconteça. Não é? Eu acho que a gente tem que ter maturidade política, né, para participação. Nós estamos, entendeu, efetivamente abrindo mão, e isso é incompatível com os nossos tempos e com o processo de redemocratização necessário que a gente está vivendo. Isso só acontece pela participação. Nós temos aí novos tempos, nós temos novas forças, e as forças progressistas não podem deixar esse vácuo, porque não existe autonomia universitária sem praxis. Não é? Não existe autonomia universitária somente no discurso, colegas. Não é? Então, cadê? Aqui mesmo, nós estamos com 36 apenas participantes para uma matéria como essa, que não tem resposta das instâncias superiores, né, ao pleito de todos, que não tem resposta para as ordens de serviços há mais de 12 meses, e não é possível a gente continuar usando a justificativa, entendeu, da pandemia. A justificativa é, não ter, com a pergunta, não temos maturidade política, é isso? Para fazer uma gestão participativa e para trabalharmos na universidade desta maneira? Porque não podemos mais, é impossível, né? E que não tenhamos, vou finalizar, né, senhor decano, né, uma campanha, né, para justamente fazer com que as pessoas participem. Os alunos, eles só são o reflexo desse vácuo, deste vazio ou desta pacificação pretendida outrora, né, dentro do centro. Então, a pandemia, outras instituições se ajeitaram durante a pandemia e responderam às demandas da sociedade durante esse percurso. Nós nada fizemos, nós simplesmente paramos e silenciamos durante 8 meses. Então, são ordens de serviços empacadas durante 12 meses, mas lá no nosso plano de desenvolvimento institucional tem uma meta cumprida de 486 metas cumpridas. Tem alguma coisa que não está correta. Então, né, eu quero apelar para os colegas, né, que a gente exerça, de fato, né, a nossa participação, que a gente faça uma campanha, né, de incentivo, entendeu, a participação, porque o que a gente está assistindo é uma desparticipação. Então, se não tivermos maturidade, né, política, né, para o exercício da questão da autonomia universitária, então é melhor a gente fazer outra coisa, ou então fazer como os procuradores, né, alegam, né, por exemplo, no meu processo, de que a Universidade da Unirio é como a FUNAI, né, que somos uma mera repartição pública.
Então, se não temos, né, essa capacidade, que nos transformemos, então, né, ao que eles já estão interpretando como uma mera repartição pública. Muito obrigada, né, e faço votos, né, de que em 2023, apesar, né, dos reveses ainda da pandemia, que a gente participe e que a gente consiga, né, pautar coisas importantes, discutir e levar adiante. Muito obrigada. Obrigado, professora Ludmila. Professora Miriam, por favor. Boa tarde. Em primeiro lugar, eu queria parabenizar a professora Bruna, né, e o colegiado de biblioteconomia, que fez esse esforço e conseguiu realizar, né, dentro do possível, essa reforma, procurando atender essa legislação e os prazos, né, da Unirio. Queria também, já de antemão, dizer que o voto do colegiado do departamento, né, que eu estou representando o departamento de História, é pela aprovação da proposta, né, apresentada pela professora. Mas eu fiquei com uma pequena dúvida, Bruna, que é o seguinte, porque houve, eu acho que, talvez um mal entendido, eu acho que isso da gente estar também muito resolvendo coisas online, a gente não se encontra direito nos corredores, não conversa, não toma café, né? E acabou que houve um mal entendido, e o Departamento de História compreendeu que a consulta era se, no caso da gente, a disciplina seria Brasil 3, né? E o departamento entendeu que era uma consulta se o departamento ainda tinha interesse em continuar ministrando ou não. E o ofício enviado, a Bruna falou que alguns departamentos não responderam, né, por ofício. O Departamento de História respondeu por ofício, pedindo a exclusão da disciplina. Porém, na reunião de segunda-feira, agora, que foi a reunião que aprovou, foi explicado para a professora Cláudia Rodrigues, né, que é a chefe de departamento e que depois entrou de férias, por isso que eu estou aqui, foi explicada a ela que não seria o caso de exclusão de disciplina. Então, o que houve foi um remanejamento de período, né, da disciplina Brasil 3. Bruna, desculpa falar tanto para fazer uma pergunta simples. Você vai colocar o ofício? É uma pergunta burocrática, porque você disse que vai colocar os ofícios dos departamentos que responderam. E a gente respondeu pedindo para excluir, entende? Então, eu não sei se você vai botar esse ofício. Também fica parecer que o departamento ignorou e não mandou ofício nenhum. É essa a dúvida. Posso responder, decano? Claro, fique à vontade. Depois, professor Marcos Sanches. Bruna, só um pequeno à parte, para os colegas entenderem que, no caso das primeiras escolas, como não vai ser necessário abertura de processo, então era quase um informe e um acolhimento por parte do centro para entender a situação dessas escolas. Estamos criando esse recorte para o caso da biblioteconomia e, possivelmente, para o caso do serviço social, porque são encaminhamentos diferentes e aí sim tem que fazer esclarecimentos para o caso da Bíblia e, posteriormente, para o caso do serviço social. Só para não entenderem que a gente está postergando demais a apresentação do serviço social, mas é porque o encaminhamento da Bíblia, como vai ter formalização de processo, é importante que um colega ou outro queira algum esclarecimento da escola, tá bom? Obrigado, professora. Obrigada eu, Miriam. A Cláudia foi à nossa reunião, né? Realmente o voto do DH na reunião foi, então, pela aprovação, né, da nossa solicitação de alteração. Eu acho que o ruído aconteceu porque nós enviamos um formulário, até poderia projetar, mas eu acho que não vem ao caso aqui. Nós enviamos um formulário que serviria de subsídio para os NDEs discutirem. Neste formulário, havia a possibilidade de alterar, manter ou excluir.
com base nas respostas que a gente recebeu, os NDEs, porque essa é a função, né, dos NDEs, discutiram, olha, aqui pediram para excluir, a gente considera que não é adequado para os departamentos que responderam, né? Outros pediram para alterar, a gente está aceitando, né, como foi o departamento de métodos quantitativos que pediu para aumentar a carga horária da disciplina de 45 para 60 horas, e isso subsidiou as discussões dos NDEs, inclusive gerando um relatório, mais uma vez, muito obrigada aos NDEs, da escola, com mais de 30 páginas. Quando a Escola de Biblioteconomia disparou, não vou lembrar, no dia 8 de novembro, o ofício, aí para a Escola de História foi o cabeçalho inicial, falando do instrumento, mas foi explícito, História do Brasil 3, aí está lá, da oferta, do primeiro alterando para o segundo. Chegamos ao meio termo de ficar no quinto, né? No quinto ou no quarto, agora não vou lembrar, a gente peço desculpas. Mas no ofício foi explícito. E aí a resposta do ofício, eu acho que trouxe o formulário para discussão. E na reunião eu expliquei para a professora Cláudia que já tinha passado aquele momento. Então os NDEs não discutiram que a história gostaria de excluir aquela disciplina. Né? E que, portanto, no colegiado de curso, quando ela apresentou a resposta, alguns professores consideraram que não caberia mais simplesmente acatar o que foi consenso no colegiado de história, uma vez que os NDEs não tiveram acesso a essa resposta no momento em que discutiram. Mas como é um compromisso da nossa gestão realmente fazer a reformulação dos cursos, inclusive, como disse a professora Andréia, aguardando aí a decisão da implantação nas licenciaturas de 2015 ou 2019, ainda em 2023, nós colocamos para a professora Cláudia que certamente, neste momento, o colegiado de História vai poder apresentar as suas justificativas para o pedido de exclusão e que isso certamente vai entrar no debate no momento adequado. Então, acho que o ruído de comunicação aconteceu nesse sentido, porque o DH não deu resposta ao instrumento e, no formulário, utilizou o instrumento para responder. Eu acho que foi essa a questão. Quando eu falei, só para finalizar, que eu acho que a professora Miriam me perguntou mais uma outra coisa, que a gente incluiria as atas, é que é uma solicitação, né, do processo de alteração que as atas departamentais sejam incluídas. E como todo o processo dessa discussão vai ser, né, já está lá consubstanciado pelo relatório dos NDEs, eu não vejo como problema, a Prograde daí vai ter que me dizer por que vê, dessa primeira menção do colegiado de História de solicitar uma exclusão, que não foi aceita, não foi aceita e vai estar lá representada na ata final do colegiado da Escola de Biblioteconomia, mas que, de certa forma, foi consensuado, pactuado aí, que aceitaria a alteração, então, da oferta do primeiro período para período posterior. Então, não vejo como um problema, inclusive, de deixar documentado que vocês já estão sinalizando oficialmente que tendem a não ofertar a disciplina mais de forma obrigatória. Acho que não precisaria silenciar o departamento nesse sentido. A gente pode deixar e certamente esse documento de alteração vai subsidiar a nossa reformulação, que aí eu espero, sinceramente, que seja realizada no ano que vem. Não sei se esclareci, Miriam. Obrigada, Bruna. Eu que agradeço mais uma vez a compreensão do Departamento de História. Obrigada, decano. Por nada, Bruna. O professor Marcos Sanches tinha pedido palavra. Eu não tenho mandato para falar em nome do DH aqui, tá? Mas como eu, de alguma forma, acompanhei, eu só queria acrescentar uma informação à fala da Miriam. Houve um ruído de comunicação, sem dúvida. Consequência dessa precariedade do nosso trabalho, mas um dado importante, agravado por um momento de troca da chefia do departamento. Isso também criou algum momento aí de vácuo e prejudicou. Claro, Bruna, que a gente sabe da importância. Eu entrei na Unirio dando aula na biblioteconomia, numa disciplina chamada ASPEBEC, 1990. Se você me perguntar hoje, eu já disse para os meus colegas, qual a disciplina das histórias do Brasil que seria mais adequada ao curso de biblioteconomia, eu te diria que não é Brasil 3, e sim Brasil 4, que era o que a gente fazia em ASPEBEC.
Mas isso é uma discussão futura. Que bom que vocês vão discutir isso mais à frente. Tá? E aí, certamente, não vai haver ruído na comunicação. Muito obrigada, obrigado, professor Marcos. Perdão, decano, só para eu agradecer mais, imagina, uma vez. É, de fato, houve a mudança, né, da saída da Bebel, a entrada da Cláudia, as duas, né, sempre extremamente disponíveis para os meus e-mails, vários, para as nossas solicitações, várias. Professor Vanderlei, que está aqui, também, né, confidenciando algumas questões que envolvem, né, a nossa carga horária, que não é pequena e não é diferente no Departamento de História. Então, a gente trocou também, sou muito grata e certamente na reformulação a gente vai poder discutir qual é o conteúdo mais adequado, se é possível que ele seja ministrado de forma obrigatória, enfim. Então, meu agradecimento mais uma vez ao DH e a todos os departamentos que, de qualquer forma, responderam ao instrumento, ao ofício ou aos dois. Então, meu muito obrigada. Muito obrigado, professora Bruna. Colegas, como vocês perceberam que se trata de um encaminhamento diverso dos anteriores, alguma objeção para que a gente possa remeter, assim que a escola nos municiar com a documentação que se comprometeu enviar para as instâncias superiores a proposta de alteração dos cursos de biblioteconomia? Ou seja, essa pergunta tem que ser específica, porque nos outros casos não se tratava tanto de uma aprovação, mas de uma informação para que o centro tomasse conhecimento da situação das outras escolas e faculdades. Mas, para o caso da biblioteconomia, se vocês puderem se manifestar aqui a respeito desse subitem específico que trata da escola, eu fico muito agradecido. No momento da confecção da ata, a gente vai diferenciar essas duas situações, tá? Quiçá a terceira, porque a Escola de Serviço Social ainda vai se manifestar. Mas, dependendo do modo de encaminhamento do Serviço Social, não vai ser necessário fazer mais do que duas variações de encaminhamento. E eu já aproveito a oportunidade, enquanto vocês votam, para comunicar às escolas e ou faculdades que já enviaram ou o ofício, ou a carta, ou a nota, que a gente vai acrescentar o ofício e encaminhar para a Prograde, não em bloco, é um ofício para cada escola. Mas que a gente só vai, óbvio, tecer um ofício específico das escolas que já tiverem enviado. Enquanto a gente não receber a manifestação da escola oficial, a gente não tem como enviar ofício para a Prograde. E eu posso antecipar aqui que recebemos já da Arquivologia, das Ciências Sociais, da Filosofia e da História, e, salvo engano, depois eu acho que Museologia ficou de enviar a segunda. E a Educação também, Nil. E a Educação, isso, Andréia. Depois eu tenho só que te perguntar se aquela mensagem, aquele corpo de mensagem de e-mail, pode ser transformado num documento para eu anexar o ofício enviado pela decania. Mas isso a gente trata em separado, se você... A gente tira dúvida logo a posteriori, que aí é questão de encaminhamento. Agradeço aí a manifestação a respeito da alteração curricular da Escola de Biblioteconomia. Faço minhas palavras da professora Miriam e de outros tantos, parabenizando aí a tentativa, né, no prazo tão exíguo, a enviar alguma proposição para a pró-reitoria de graduação. E assim que a pró-reitoria se posicionar a respeito do que foi propugnado aí pela escola, a decania tão logo receba algum feedback, caso não seja direcionado para a escola de primeira, a gente também mantém a escola informada. Tá, Bruna? Caiu alguma exigência, alguma informação, ou então uma negativa, enfim. O que acontecer, a gente vai manter vocês informados. Muito obrigado. Passo agora a palavra para o último subitem deste ponto, um relato breve ou não, depende do gosto e da disposição da colega, professora Morena Marques, salvo engano, representando a Escola de Serviço Social. Boa tarde a todos e todas. Peço desculpas aqui porque eu estou na UERJ, hoje é o Encontro Nacional de Pesquisadores de Serviço Social. Então, eu estou aqui, mas participando da nossa reunião atentamente. E, no caso, eu vou dar um informe sobre a situação da revisão curricular do curso de serviço social. Vocês conseguem me escutar bem?
que aqui é um espaço aberto e eu fico um pouco preocupada com o som. Então, no caso, nós já iniciamos uma revisão curricular no ano de 2019, internamente, a partir da organização, a partir do nosso núcleo docente estruturante. E como nós somos um curso muito pequeno, a gente teve uma participação intensa de pelo menos 60% dos nossos docentes. A revisão curricular, ela foi uma exigência primária por parte do Ministério da Educação na visita que foi realizada no ano de 2017. Diante disso, algumas questões foram sanadas. Entre elas, a curricularização da extensão, via opção de construção de disciplinas específicas, que serão as oficinas de extensão 1 e 2, mas que vão ter intensa participação e colaboração de projetos de extensão, de modo a pensar uma transversalidade das diferentes ações desenvolvidas. Então, a gente não vai simplesmente criar uma disciplina que seria uma pseudo-extensão, vai ser uma disciplina com prática extensionista e com a participação dos grupos existentes na unidade de ensino, mas também outros, por parte da universidade. A gente também constitui uma transversalidade de um tema que é muito caro à nossa área e que era uma exigência, sobretudo, por parte dos estudantes, que é a discussão de gênero, raça e etnia. E a gente constituiu disciplinas específicas para discussão, inclusive, de gênero. Outras demandas também foram sanadas, como é o caso da discussão de ética, que ganhou uma disciplina a mais como fundamentos da ética. Outras disciplinas deixaram um caráter obrigatório, então... o que a gente fez foi atualizar o currículo segundo as exigências da área, do MEC e da própria universidade. O nosso novo PPC, ele foi aprovado em reunião de conselho de centro em fevereiro de 2020, porque ele apenas, como a gente constitui a proposta no ano de 2019, mas a gente apenas formaliza junto à Prograde em 2020, a gente ainda está naquele processo de devolutiva junto à Pró-Reitoria de Graduação. Quem já passou por reformas curriculares, notificar e entregar a proposta para o Prograde é um primeiro passo de um árduo processo de retornos. Então, nesse momento, a gente está dando a última devolutiva para a Reitoria de Graduação, que são de questões muito pontuais, de resolução de carga horária, de algumas disciplinas. E a gente já está junto, nesse diálogo junto à Moísa, no sentido de formalizar o quanto antes para sua aprovação final em CONCEP. O nosso objetivo é iniciar essa transição curricular o mais tardar em 2023.2. Mas caso a gente consiga já uma aprovação em CONCEP em futuro próximo, e aí vai depender muito, do encaminhamento da Prograde, talvez a gente já consiga dar esse pontapé da revisão curricular ainda em 2023.1, mas o mais provável é 2023.2. No último CONCEP que a gente teve, foi uma micro-reforma curricular, no caso do atual currículo, então até para sanar qualquer dúvida, não tem a ver com o novo PCPC, mas uma questão que era um incômodo no que diz respeito às disciplinas de estágio no qual o estágio estava condicionado a uma prévia realização dessas disciplinas, e era um problema junto ao CIE, então não tem nada a ver com o nosso novo currículo. A gente, inclusive, teve docentes que participaram intensamente da discussão da curricularização da extensão, junto à comissão da Unirio, no acompanhamento junto ao MEC, Associação Brasileira de Ensino e Pesquisa em Serviço Social, um diálogo bem profícuo com as oficinas nacionais da BEPS. Então, foi um processo importante de amadurecimento, no qual a gente chega nesse momento atual. E o fato da gente ter apenas um turno, e um bacharelado noturno, também torna as coisas menos penosas, como cursos que têm, mais de duas entradas. É isso, e eu agradeço aqui, espero ter esclarecido. A gente vai dar a última devolutiva para a Prograde, no caso, até amanhã, da revisão final do documento, e eu posso disponibilizá-lo a todos aqui do centro. Eu peço desculpas por não tê-lo feito antes, é que tem sido bastante difícil
conseguir compatibilizar a gestão final, né, aquele momento final pré-recesso, mas posso disponibilizar todas as informações necessárias e documentos necessários. Muito obrigado, Morena, de verdade. Então, nós temos esclarecido o ponto que, no caso do serviço social, não se trata necessariamente de um encaminhamento, porque ele já foi feito, e as readequações, acredito que o grupo tiraria muito proveito se tivéssemos acesso, e logo vamos criar também acesso para a reforma feita pelo turismo, porque sabe que a gente pode também aprender com os caminhos que esses colegas tomaram na adequação, particularmente da extensão, né? Ou seja, mesmo que se trate de cursos diferentes, às vezes tem certas soluções que os colegas podem ter antevisto e que podem nos inspirar aí para fazer esse serviço, vamos dizer assim, no próximo ano. Então, no caso do serviço social, portanto, efetivamente, para encaminhamento, foi o anterior, né, referente ao subitem da biblioteconomia, e os demais pontos, os dois demais subitens, vão ser oficiados do modo como eu falei anteriormente. E também volto a esclarecer que o turismo já fez todo o procedimento, já enviou e está lá na Prograde e tal. Então, agradeço aí a participação e as intervenções dos colegas até então. E, não havendo mais pendência em relação a este ponto específico, passemos, então, para o próximo ponto, com relatoria do Departamento de Fundamentos da Educação, salvo engano, a respeito do plano trienal de afastamento que outros departamentos já apresentaram em outras oportunidades. Então, DFE, por favor. Boa tarde a todos e a todas. Meu nome é Francisco, eu assumi a chefia agora há pouco tempo, e a gente enviou já esse documento, que é um documento que foi aprovado na 41ª reunião de colegiado, o plano de afastamento dos professores do departamento para o triênio que se segue. Então, para 2023, 2024, 2025. Então, em 2023, não vai sair ninguém para pós-doutorado, vai sair uma pessoa, uma professora para licença capacitação, perdão, vai sair uma pessoa para licença capacitação. 2024 vai sair um para pós-doutorado e 2025 um para pós-doutorado. 2025 um para MA, que eu não sei bem o que quer dizer MA, não sei se é mestrado, essa sigla ainda não consegui identificar. Mestrado, MA. Mestrado. Então, isso de uma área, que é a área de ciências sociais e educação especial, educação de jovens e adultos. Na área de educação especial e psicologia, estão programados saída um professor para pós-doutorado em 2023, dois professores para pós-doutorado em 2024 e um para licença capacitação, e um para pós-doutorado em 2025 e um para mestrado. Em 2025, na área gestão e políticas públicas, está programado para licença capacitação um professor em 2023, em 2024, dois para pós-doutorado, em 2025, dois para pós-doutorado. Então, esse é o quadro, e ainda finalizando, na área história e filosofia, nós temos uma previsão de um pós-doutorado em 2023, uma licença capacitação, em 2024, uma licença capacitação, em 2025, um pós-doutorado e uma licença capacitação. Então, ficaria a seguinte: em 2023, nós temos previsão de saída, dois para pós-doutorado, três para licença capacitação, 2024, cinco pós-doutorado, dois licença capacitação, 2025, quatro pós-doutorados, uma licença capacitação e dois mestrado. Esse foi o documento que a comissão produziu e me deixou aqui, deixou para que eu colocasse aqui a solicitação da apreciação do colegiado, ou seja, colocado em votação, professor Newton. Muito obrigado, professor Francisco, agradeço, recordo aos conselheiros que trata-se de uma, entre aspas, satisfação
a respeito da resolução 5028 de 2018 da instituição, e após a aprovação dos planos trienais dos departamentos, vai ser feito um relatório pela decania para informar como vai ser essa saída em relação a todo o centro. Tá? Então, nesse aspecto, eu até rogo para aqueles colegas que ainda não enviaram o plano trienal para os departamentos que pudessem pautar o mais proximamente possível e que eu só posso tecer o relatório final para enviar a projeto quando tiver recebido todos os planos. Tá? Feito esse esclarecimento previamente, colocaria aqui no chat, caso não tenha pedido de esclarecimento, colocaria esse ponto 3 de pauta para manifestação de aprovação ou não por parte dos presentes conselheiros. Está aí já puxado o ponto 3. Se puderem se manifestar, eu agradeço. E agradeço mais uma vez, professor Francisco, pela apresentação. Tá? Obrigado. Enquanto os colegas vão se manifestando, a Miriam, por favor. Nilton, desculpa, eu estou com um problema no meu computador e eu não estou conseguindo escrever. Eu estou aprovando tudo. Querida, obrigado. Obrigado pelo cuidado. Então, está aí manifestada a posição da professora Miriam. Agradeço, Miriam. Então, passamos ao ponto 4, que é de tema similar, mas sobre a relatoria do Departamento de Serviço Social. Professora Lobélia, por favor. Bom, boa tarde. Queria pedir desculpas ao atraso. Estava numa atividade presencial na UERJ, demorei muito tempo, né, no deslocamento aqui para a nossa universidade. Nilton, eu vou compartilhar aqui só para otimizar a apresentação. Aí eu só vou pedir para você confirmar se vocês estão vendo. Estamos vendo. Perfeito. Eu fiz só uma sistematização para apresentar como que foi organizado, né? Primeiro eu apresentei ao colegiado do nosso Departamento de Serviço Social a demanda da gente elaborar esse plano de afastamento trienal. A princípio a gente tinha já uma organização só para afastamento de licença capacitação, mas ainda a gente não tinha organizado um processo de afastamento do pós-doc. A partir dessa reunião de colegiado, a gente fez uma composição de uma comissão de planejamento que se debruçou sobre os decretos, resoluções, edital da Progep, fez uma proposta de critérios para que os docentes possam solicitar os respectivos afastamentos e, em reunião do colegiado do departamento, no dia 7 de dezembro, isso foi aprovado pelo nosso colegiado e, a partir daí, eu organizei o plano trienal. Agradecer também, Nilton, não só a você, mas ao Departamento de Filosofia, que disponibilizou, né, o seu plano trienal, que também ajudou muito na organização e sistematização do nosso plano. O nosso colegiado de departamento, a partir da questão dos 20%, ele aprovou que, no máximo por ano, serão afastados 3 docentes, ou para licença capacitação, ou para pós-doutorado. A princípio, a gente não teve no departamento nenhuma demanda de mobilidade, pelo contrário, que é a maior demanda dos docentes, é licença capacitação e, num segundo momento, pós-doutorado. Por isso que a gente colocou preferencialmente 2 licenças capacitações e 1 pós-doutorado por ano. Utilizamos os critérios estabelecidos pela própria Progep e, em caso, né, de sobreposição de demanda, nós construímos uma tabela com critérios, né, para priorizar a saída de um ou outro docente. Na elaboração dessa tabela, a gente considerou como os critérios, além, é claro, do tempo de serviço na universidade, a inserção desse docente nas atividades de ensino, pesquisa, extensão, gestão, representação, e o colegiado também achou importante ter como critério também de pontuação a própria participação em reuniões de colegiado.
Uma outra questão que o nosso colegiado e departamento organizou a partir do PADOC e RADOC foi um quadro, uma sistematização de um quadro de atividades docentes, para que a gente também possa visualizar em que frentes de atuação aquele docente está inserido para quando ele solicitar o processo do afastamento. A gente não chegou a sistematizar nomes ou disciplinas prioritariamente para a saída, mas a gente organizou, e daqui a pouco eu vou mostrar para vocês, uma lista nominal dos docentes e uma previsão, uma projeção de quando cada um poderia sair de licença capacitação ou para pós-doutorado. Esses foram os critérios de pontuação, especificamente para o pós-doutorado, que a gente teve essa preocupação, que, como eu falei, além do tempo de serviço, conta as atividades de ensino, pesquisa, extensão, gestão, participação em comissões, né, e nas próprias reuniões de colegiado. Eu trouxe só para exemplificar os quadros que a gente montou a partir do PADOC e do RADOC, onde a gente lista o docente e quantidades de projetos, né, de inserções que ele tem em cada frente de trabalho, assim como o quadro dos projetos de monitoria, de projetos de pesquisa, né, de projetos de extensão e os quadros também de orientação, porque aí, através desses quadros a gente tem uma ideia de toda a inserção que esse docente tem, e isso facilita na hora de preencher a tabela com os critérios lá de pontuação. Sistematizamos esse quadro, que foi um trabalho até da comissão também de planejamento, onde tem o nome do docente, né, o ano, o período que ele se inseriu na universidade do nosso departamento, e as projeções de quando cada docente vai sair de licença. Uma outra questão também que a gente discutiu, e aí eu já vou parar aqui para já ir encerrando, em função do nosso departamento ter um quantitativo pequeno de professores, é a questão da saída para o pós-doutorado, também articulada à questão de uma vaga, né, de professor substituto, e de licença capacitação. A gente já vem fazendo isso desde 2018, quando a gente teve a primeira saída para licença capacitação, que a gente organiza o departamento de forma que um semestre antes daquele professor solicitar a licença, ele contribui com mais um componente curricular. Então, a gente faz isso para que também a gente possibilite que esse servidor, que esse docente tenha acesso ao seu direito de afastamento, às suas licenças, mas também que a gente consiga dar conta à oferta dos diferentes componentes curriculares. Acho que é isso, Nilton. Muito obrigado, Lobélia, e agradeço aí o documento tão claro e didático, que isso é importante também nessa experiência administrativa. E eu aproveito, antes de passar para, se algum colega ou conselheiro tiver algum pedido de esclarecimento para a Lobélia, eu antecipo aqui uma informação que os colegas devem saber, que na gestão anterior, nas gestões anteriores, já tinha sido experimentado isso que hoje é chamado de comissão executiva, onde os diretores de escola e faculdade se encontram, né? Ou seja, conversam sobre questões comuns das escolas e faculdades junto com a decania. E do ano passado para cá, final do ano retrasado, a gente começou a tentar fazer um exercício parecido com as chefias de departamento, e, a meu ver, tem sido muito rico, porque os departamentos acabam se auxiliando e levando dúvidas comuns, e a gente vai aprendendo junto ali. Então, sem falsa modéstia, essa apresentação dos departamentos é fruto também de conexões que os departamentos estão fazendo entre si, e aí estão podendo também encaminhar certas questões de modo comum aqui no centro. Agradeço muito, não sei se algum colega tem alguma pergunta ou algum pedido de esclarecimento para a Lobélia, e, em não havendo, eu, Ludmila Guimarães. Obrigado, professora Lobélia, mas não seria propriamente para a professora, né, Lobélia, né? É uma
é uma questão geral, né? Por conta do que foi apresentado, dos afastamentos, que me causa muitas, muitas dúvidas, né? Porque nós temos um excesso de fluxos, né? Eu tive recentemente, né, o cuidado de olhar esses fluxos, não é? Então, o que ocorre? Nós temos agora, recentemente, de 2020 para cá, né, o PND, com os formulários todos que são preenchidos, né, para o Serviço Público Federal, para o provisionamento, né, das licenças, né, de capacitação e afastamento para estágio pós-doutoral. Então, nós temos um instrumento. Nós temos um outro instrumento, que são os formulários, vou botar no plural, porque os períodos de afastamento correspondem a editais, eventualmente, para substituição. E aí nós temos uma questão que é o seguinte: toda substituição é de, no mínimo, 24 meses, né, os professores. No entanto, os afastamentos para estágio pós-doutoral têm um prazo, né, de apenas 12 meses, não cabendo prorrogação. Por outro lado, nós também ainda temos como fluxo, né, a passagem ou avaliação pela CPPD. E depois, né, claro, como processo pela decania, e depois, novamente, o encaminhamento para a PROGEP, né? Então, eu quero, a minha questão é em que momento, né, que esses instrumentos se conversam ou se integram, porque daqui a um tempo, né, é possível pensar que cada centro ou que cada departamento, a PROGEP também tem os critérios de pontuação para os afastamentos dos docentes, né? Então, agora, né, nós temos, podemos ter um outro fluxo, um outro instrumento para avaliação dos pedidos, né, dos professores, e que, em tese, né, nós temos, é claro, né, um adendo, né, da lei, e obviamente que tem lá o adendo, que é o critério da administração pública, né, dos seus interesses. Mas a minha preocupação, né, é que a gente tem aí um excesso de instrumentos, e esses instrumentos, muitos se repetem em muitos pontos, né, e existe uma possível colisão, né, desses fluxos, que prejudica, né, o exercício, né, do direito, né, do professor, no caso, do afastamento a cada quinquênio, e, de alguma maneira, burocratiza, né, o ofício ou a essência, né, desse ofício, que é poder sair, que é poder estudar, que é poder né, se relacionar, né, obviamente, com outros campos de conhecimento, aprofundar reflexões, trazer novas contribuições. E aí a gente vai ficando, né, talvez, né, um pouco mais amarrados, não é? Embolados, e com um ônus muito grande para aquele que vai, né, possivelmente, pleitear. Então, eu queria saber, né, da decania, né, como é que a gente pode, né, pensar uma integração, né, desses instrumentos, visando aí uma desburocratização, porque é um ônus muito grande, são muitos documentos a serem preenchidos, né? São muitos passos, ó, são muitas instâncias, né? E esse fluxo, quando você pega na página, né, esse fluxo acaba sem uma ordenação, porque você não tem uma ordenação precisa, e existem elementos, né, dissonantes em cada, digamos, passo, né, desse fluxo, que podem ocorrer e que não estão previstos, e aí aquele que, né, vai estar pleiteando, ele fica completamente zonzo, ou pode ficar, né, em função, entendeu, desse excesso de instrumentos e de etapas no fluxo. Eu gostaria, né, de perguntar, né, se existe alguma proposta, né, ou se será pautado, né, em algum momento, essa questão da integração, porque dos instrumentos, porque eu acho que a gente pode aí ter algumas, né, dificuldades, esbarrar, né, em eventuais excesso de etapas, né, de fluxo para alguma coisa que seria, talvez, poderia ser bem mais simples, né? Porque a gente acaba sendo avaliado em muitas instâncias, né, para chegar a esse ponto, né, de afastamento, né? Ainda tem o PND, relembrando que ainda tem o PND, que, se também não preenchido em tempo e corretamente, provoca uma penalidade,
né, para aquele que está pleiteando. Então, eu acho que talvez, né, uma, né, se é que eu posso dizer assim, né, uma sugestão da gente rever isso do ponto de vista da integração. Obrigado. Agradeço e presto só um esclarecimento. A avaliação propriamente dita, só quem faz é a própria Progep, a partir do edital que ela lançou. O que está sendo proposto aqui é algo que é até para facilitar os encaminhamentos de pós-doutorado e evitar certas pessoalidades. Não é incomum que um colega, em cima da hora, solicite um pós-doc, às vezes já vem amparado por um, graciosamente por uma bolsa, e constrange o departamento a fazer encaminhamentos ligeiros, e se esse afastamento não for planejado com certa antecedência, é óbvio que o próprio departamento não vai ter tempo hábil para solicitar, sequer, mesmo que quisesse, um processo seletivo para substituto. Porque vocês conhecem o processo do substituto, desde que é aprovado o processo de substituto, em média, na nossa instituição, leva de 6 a 7 meses até tomar posse. Ou seja, se um colega quer sair daqui a 2 meses e sai sem ter um plano de substituição, porque essa questão que está sendo levantada aqui não é uma questão de avaliar se pode ou se não pode no sentido acadêmico. É saber do interesse da administração se sair de qualquer maneira, sem indicação, sem um pouco de planejamento, quais os constrangimentos que isso pode criar para o departamento e, por consequência, para as coordenações de curso, que depois ficam sem professores, porque não foi planejado, etc., etc., e toda a relação difícil de chefia de departamento com coordenação de curso para entender por que não vai mandar um professor, por que não chegou um substituto. E, somado a isso, uma tentativa de tornar esses encaminhamentos um pouco mais impessoais no âmbito departamental, principalmente. Porque também não é incomum que certos colegas consigam certas facilidades, dependendo do seu roteiro acadêmico, e outros tenham mais dificuldade. Então, se tiver um regramento interno para o departamento, e que não é avaliativo no sentido de impeditivo, mas o departamento tem que demonstrar as dificuldades que ele teria, por exemplo, de liberação de um dado colega. Isso não quer dizer que está impedindo ele sair. Está dizendo que talvez não possa ser nesse semestre, poderia ser no outro. Isso são negociações internas. Avaliativamente falando, só a Progep faz. Tá? Ou seja, por aquele edital que vocês podem ter acesso e que já está, eu acho que desde 2019, e foi republicado depois em 2021 ou 2022, não lembro. De todo modo, avaliativamente, não é o caso dos departamentos. Mas eu imagino que um chefe de departamento fique em situações muito embaraçosas quando alguém, às vezes, nem pauta na reunião, faz um contato direto com ele, falando, estou precisando disso e gostaria de contar com o seu apoio. Cria uma situação chata para quem está na gestão. Né? Ou seja, como se fosse o gestor não querendo que alguém fizesse algo. Né? Então, é o contrário. E eu acho que esse planejamento, por exemplo, na tabela que foi enviada original, se os departamentos tiverem a previsão de que um colega sai no segundo semestre do ano que vem, o processo seletivo para substituto tem quase que caminhar junto com o processo de abertura de solicitação de afastamento para pós-doc. Se os dois processos caminharem juntos, na hora que o colega efetivamente sair, o substituto está chegando, que é uma reclamação muito comum de substitutos que ou não chegam, ou quando chegam, o afastado já está voltando. Aí você cria uma situação chata com quem volta e com quem você quase contratou. Então, isso a gente pode ir aprimorando, mas, enfim, não se trata de questões avaliativas e aumento de burocracia, mas de aumento, sim, de impessoalidade nos encaminhamentos comuns a todos os interessados, que são os que estão lotados de departamento. Professora Ludmila? Não, eu acho que eu não fiz, não me expliquei bem. Eu não estava me referindo a questões de pessoalidade, né? Eu muito pouco me refiro a questões pessoais. Eu estou falando de questões processuais, né? Então, quando eu falei, né, dos fluxos, eu estou falando dos processos e eu estou falando de quantidade de instrumentos. Eu não estou dizendo que não cabe o planejamento, de forma alguma. Inclusive, citei que existe também o PND,
né, porque tem um provisionamento do serviço público, né, isso está relacionado à questão de vagas também para professores substitutos, dependendo do período, né, tem uma série de elementos. Eu falei e me referi à questão da integração, né, desses fluxos e desses processos de maneira que não penalize o requerente, né, eu expusei bem, bem claramente, né, e que ele tenha o ônus, né, de ter que ficar sujeito a um excesso de burocracia por conta da falta de integração desses processos e do conhecimento desses fluxos. Porque também, via de regra, nós temos a cada 2 anos, praticamente, um novo dispositivo a ser interpretado, não é? E muitas das vezes também as chefias, né, desconhecem, muitas vezes os colegas desconhecem, às vezes, né, a própria pró-reitoria em relação à autonomia parcial que os departamentos podem ter, e isto cria um problema, né, para aqueles que estão requerendo um afastamento. Então, eu não me referi à falta de planejamento, né? Porque a gente também pode ter problemas ocasionados pelo excesso de planejamento, professor, né? A falta é um problema, mas o excesso também constitui, entendeu, um problema, como o excesso de instrumentos, né, que não conversam ou que não possuem a devida integração. Eu não estava me referindo, né, à questão particular do Departamento de Serviço Social, né? O meu exemplo foi mais amplo, né, e de que, né, precisa, e é importante, ter, né, uma diretriz, uma organização que atenda, né, desse conjunto a todos os departamentos, que seria talvez o mais apropriado, em que pese, né, que cada um eventualmente tenha particularidades. Por exemplo, né, uma saída eventual para o exterior depende de edital de bolsa das agências, né? Não é, talvez o requerente não tenha, né, muitas das vezes esse controle, né? Ele pode ter uma expectativa, mas ele está sujeito também a eventos externos. Então, isso precisa ser levado em conta para a gente não se transformar naquela mera burocracia, né, da FUNAI, né, com o qual os procuradores nos compararam, né, senão a gente vira repartição pública, né, carimbo papel, nesse sentido que eu estava colocando, né, de forma alguma que não seja necessário o planejamento, mas é preciso integração, porque planejamento fragmentado, né, não nos conduz a lugar nenhum. Nesse sentido, tá? Muito agradeço, obrigado. Agradeço profundamente e acho importante as nuances, contudo, como infelizmente não vamos ter oportunidade, eu acho que as próprias chefias de departamento, com esse exercício que tiveram que fazer nos seus espaços, sem contar os departamentos que ainda não apresentaram e, de repente, sequer discutiram a questão, os próprios departamentos que já encaminharam talvez pudessem dar uma resposta a respeito se foi traumático ou se foi penoso fazer o encaminhamento, porque o feedback, e aí eu falo muito rapidamente pelo departamento a qual estou lotado, que é o de filosofia, eu acho que esse trabalho facilitou fluxos, não dificultou. E me coloco disponível, a gente tem se reunido com o chefe de departamento, me coloco disponível para qualquer chefe de departamento que entenda que essa projeção seja para burocratização, para penalização, não é este o fundo, nem de longe. Ao contrário, a meu ver, os departamentos que deram passos adiante, eu acho que foi uma boa oportunidade até para o grupo conversar sobre essas questões de um modo mais impessoal. E não, não entendo assim, mas acho importante essas nuances e anotarei, porque se for uma demanda que as chefias também apresentem nas suas relações com seus colegiados, é claro que a gente quer facilitar a compreensão dessa proposição e não dificultar nada, né? Ou seja, não é essa a intenção. Lobélia? Não, só para complementar, Newton, só dando esse exemplo. Acho que a Ludmila levanta uma questão importante, né, da gente não criar
né, tantos fluxos ou os fluxos não se confundirem. No caso do nosso departamento, foi muito bom a discussão, a organização desse planejamento, né? Nosso departamento é um departamento novo, nosso colegiado, né, nós somos um grupo pequeno de professores, então a gente teve a oportunidade de democraticamente discutir esses critérios mais para uma situação de organização. Né? É porque pode acontecer de, por vezes, durante um ano, dois, três docentes desejarem tirar licença ao mesmo tempo. Então, a gente tentou coletivamente, democraticamente, organizar isso. Né? E foi muito bom, porque a gente fez isso no grupo enquanto todo. Então, todos nós lemos, né? Estudamos os fluxos, construímos tudo. Então, acho que, enquanto coletivo, isso foi um passo importante que a gente deu para a nossa própria organização, independente desses processos, né, e desses fluxos. Muito obrigado, professora Lobéria. Algum pedido de esclarecimento a mais? Ou, se não havendo, eu coloco para encaminhamento de votação o ponto referente ao plano trienal do Departamento de Serviço Social e agradeço mais uma vez aí a predisposição da professora Lobéria em apresentar o projeto deles, o plano deles, e ainda mais com arte final e tudo. Muito obrigado. Enquanto os conselheiros vão se manifestando aqui a respeito do ponto 4, eu convido, por fim, caso concordem, já que se trata, salvo engano, de duas apreciações de homologação de processo seletivo advindos do Departamento de História, que o Departamento pudesse apresentar de uma só vez as duas demandas e passaríamos para o processo de aprovação ou não dos pontos. Obrigada, professor Newton. Eu vou ser bastante breve, né, porque o horário já está bastante adiantado e ainda temos, se não me engano, alguns informes, né, para passar. Nós estamos solicitando dois processos para professor substituto devido às ausências, né, aos afastamentos da professora Keila Grimber, que é de ensino de história, e o professor Gonçalo Gonçalves, que é de história contemporânea. Tanto ensino de história como história contemporânea são duas áreas que no nosso curso, né, nos nossos três cursos, licenciatura, bacharelado, nas modalidades, na modalidade presencial e a licenciatura na modalidade EAD, mas que tem outras características. Nos nossos dois cursos presenciais, a carga dos componentes relativos a ensino de história e mundo contemporâneo é uma carga grande, né? Até porque a história contemporânea também engloba, em muitos aspectos, a história do Brasil contemporâneo, né? Vocês podem imaginar que tem uma ênfase importante no nosso curso. Então, diante do exposto, a gente solicita a abertura de processo para pedido, né, de dois professores substitutos a serem selecionados. É isso, professor. Obrigado, professora Miriana. Algum pedido de esclarecimento a respeito dos pontos que estão sendo propostos? Se não houver nenhuma solicitação de... Aqui tem um pedido do Programa de Pós-Graduação em História, por favor. Olá, não seria esclarecimento, seria apenas um comentário e expressar um desejo, enfim, talvez seja isso, né? Uma sugestão a todos nós e a própria Unirio, é que quando falamos em saídas de professores para capacitação, para pós-doc, para estágios, pesquisa, etc., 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 e quando nos referimos e solicitamos substitutos, ou mesmo docentes se aposentam, qualquer coisa, né? Para um processo, um concurso público mesmo, né? A gente só faz referência à graduação. E aí eu estou falando aqui como coordenadora de programa de pós-graduação, tá? Que a gente precisa
precisa insistir, tá? É, penso eu, né? em reconhecer que a saída de um docente e que esse cálculo que é feito também é, atinge a pós-graduação, né? E, em geral, isso passa ao largo, fica tudo a cargo de prograde, etc. Isso é um tema que tem sido muito discutido na Câmara de Pós-Graduação, né? E, assim, só... É, eu espero, né, que a gente pense isso. Quando um professor sai, não reverbera em benefícios só para a graduação, é para a pós-graduação e especialmente para a pós-graduação. A Unirio está crescendo na pós-graduação. A pós-graduação nos garante uma série de coisas, né? Inclusive, até pouco tempo atrás, garantia até o fato de sermos universidade e não centro universitário. Isso é importante lembrar também, né? E a gente, em geral, esquece de falar na pós, né? Eu só queria dizer, então, que a saída, dois professores substitutos, eles não atenderão a pós, obviamente, mas a saída dos docentes e o apoio que o substituto traz para um departamento, tá, auxilia a pós também. Por quê? Porque quando um professor sai, ainda mais professor de história contemporânea, enfim, qualquer um de nós, né, ele deixa um espaço, né, e atividades que ficam. Então, era apenas isso para a gente pensar um pouquinho também, que temos discutido muito isso em relação a processos seletivos, a modificar um pouco o formulário de fato para quê? Para incluir a pós-graduação, que ela existe, ela é imprescindível para uma universidade hoje em dia. É isso. Muito obrigado, Cláudia, pela lembrança, tá? Importante, de fato. Professora Bruna? Boa tarde, gente. Na verdade, mais uma dúvida minha em relação à questão do pedido de licença para tratar de questões pessoais, né, da professora Keila. Se isso é possível, né, passível de pedido de substituto, se trata do que está realmente, que é um direito nosso, né, garantido pela Lei 8.112, e aí, então, findada a minha dúvida, caso não seja, permaneço aí com a pergunta. Obrigada. Bruna, a professora Cláudia entrou com uma série de pedidos de esclarecimento para a Progep, para a Prograde, para todas as pró-reitorias aí que tem direito, e as respostas foram ou inconclusivas ou positivas, no sentido de que não há nenhum impedimento explícito em relação a isso. Como esse pedido de licença sem vencimento, né, que é da professora Keila, não é por prazo indeterminado, tem um prazo específico para isso, e não é aquele caso, por exemplo, de uma licença de uma pessoa que vai cuidar da mãe, que está com algum problema sério de saúde, etc. O que eu estou querendo dizer? Que, sendo sem vencimento, eu fico... isso é um raciocínio lógico que eu estou desenvolvendo, mas nem sempre a burocracia é lógica, né? A universidade, ela não tem dois ônus ao mesmo tempo, de manter o pagamento de um professor afastado e um substituto para o que está afastado. Então, eu vejo esse pedido de substituto como mais tranquilo, né? Seria se as coisas fossem cristalinas, explícitas, etc. Então, bom, mas respondendo a sua pergunta, até onde a Cláudia conseguiu apurar, de acordo com todos os pedidos de esclarecimento, não há nenhuma disposição em contrário. É isso. Professora Bruna, eu aproveito a oportunidade, agradeço a professora Miriam pelo esclarecimento. E para este ponto específico, essa dúvida que ainda a Miriam falou que é positiva ou aparentemente não tem impedimento, eu vou formalizar um pedido de esclarecimento via decania para que esse tipo de dúvida não persista em situações similares. Tá?
Ou seja, porque aí a Progep se manifesta oficialmente e a gente guarda essa manifestação oficial, que é o que a gente sempre busca, para que, caso pinte uma situação parecida, já tem já antecipadamente uma informação de que ó, não tem impedimento, que aí a gente também sente mais seguro para aprovar pontos com esse tipo de nuance que não está muito clara. Tá? Se a professora Miriana fizer objeção, eu entro no circuito, não para o caso específico da história, mas no interesse de encaminhar as coisas mais claramente aqui no ambiente do conselho, que aí os conselheiros também ficam mais seguros para possíveis aprovações ou abstenções, etc. e tal. Tá? Então, eu formalizo isso já na próxima semana, ou até nessa. Obrigada, decano. Obrigada, professora Miriam. É, de fato, há uma ausência aí de regulamentação mais clara na nossa universidade, né, quanto a essas questões, porque, pelo que eu andei pesquisando, é algo que, para mim, um pouco de contrassenso, que o Estado deixa de pagar a remuneração do servidor, mas que em diversas universidades federais não permitiu a contratação de substituto, porque isso que é um ato discricionário da instituição, e a instituição deve estar ciente quando libera. Para mim, deixo aqui registrado, contrassenso, não está pagando salário, poderia muito bem contratar um substituto, mas acho importante, até pela fala da professora Cláudia Beltrão sobre a questão da pós, que vocês da história se municiem desse compromisso da universidade na contratação de um professor, porque, via de regra, na jurisprudência, o que tem acontecido é a negação da contratação de professor substituto em outras universidades. Obrigada. Obrigado, Bruna Miriam. Professor Newton, se eu entendi bem, não há, por parte desse colegiado, uma oposição. De maneira alguma. Então, eu peço, para não atrasar o andamento dos nossos pedidos, né, de professores substitutos, que no caso seriam dois, de ensino de história e história contemporânea, eu peço a aprovação de ambos para que a gente possa dar início, de fato, ao processo e, paralelamente, a decania faz essa consulta e certamente o que vem de resposta dessa consulta será a resposta, né, de um desses dois processos que a gente está encaminhando. Então, eu só peço que a gente não... para não atrasar, Miriam, a questão do início do ano letivo. Não, Miriam, aliás, a minha intervenção foi no sentido que você está apresentando. Não era para criar possível obstrução, ao contrário. É encaminhar os pontos, fazer a consulta, e aí, em outras oportunidades, se pintasse situação similar, espero que a gente tivesse mais clareza também do encaminhamento. Mas, para o caso que está sendo pautado agora, a indicação é de encaminhamento. E, se me permitem, já encaminhando para processo de votação e manifestação dos colegas via chat. Enquanto os colegas se manifestam, eu estou aqui, Newton, pensando alto. Conhecendo um pouquinho da Unirio, eu fico pensando se não era melhor a gente encaminhar o pedido. Em caso de ter essa aprovação, a gente teria já uma jurisprudência e dificilmente negariam em seguida. Sim, pode ser também. Ótima ideia. Ótimo. Muito obrigado. Você resolveu duas demandas e me facilitou menos um encaminhamento. Muito obrigado. Pois então, os colegas estão se manifestando aqui, tudo indica a aprovação dos pontos 5 e 6. Eu vou ser bastante ligeiro em dois pequenos informes. Um já está sendo encaminhado, a comissão de núcleos e laboratórios terá a sua... A comissão será renovada em janeiro. A decania já repassou a mensagem da comissão. Alguns departamentos já responderam, inclusive indicando seus representantes, já agradeço, mas foi nesta mensagem enviado a solicitação de que os departamentos que não tivessem feito, que se tão logo se reunissem
agora em dezembro, mais tardar na primeira quinzena de janeiro, informassem à decania os nomes dos representantes para a comissão de núcleos laboratórios, que terá que ser renovada, possivelmente aprovada na próxima reunião do Conselho de Centro. Então, isso é só um informe para aqueles departamentos, para confirmar que os departamentos receberam essa demanda e apresentarem nos seus respectivos colegiados. E um outro informe, particularmente para os colegas que têm cadeira nos conselhos superiores, seja do Concep, NATO ou não, seja do Consune, caso tenha algum aqui presente, ou conheça algum que seja representante do Consune, amanhã terá uma importante reunião presencial no Vera, e aberta, pelo que eu sei, claro, tem a convocação dos conselheiros, mas ninguém disse que não possa contar com a participação de outras pessoas, sobre um debate muito importante, iniciando as conversas sobre a consulta pública que vai ocorrer no próximo ano. A minuta já foi divulgada, está na convocação, e vai ser o início da discussão amanhã no Concep, às 9h30 da manhã. Concep não, a reunião conjunta dos conselhos, Concep Consune, amanhã às 9h30 no Vera. Então, seria muito interessante, para além daqueles que têm cadeira, outros tantos que pudessem e quisessem participar para começar a entender esse jogo de força aí que vai meio que indicar a nossa, algumas ações nos próximos 4 anos. Tá? Eu não sei, aqui pela ordem, eu acho que professora Ana Carla e depois professora Joyce. Professora Ana Carla? Oi, boa tarde a todos. Eu só queria, em formas gerais, né, dizer que os processos de reforma curricular e de ajuste curricular já vão passar a ser abertos pelo SEI, a partir desse que a Bruna aprovou hoje. Já foi avisada aos cursos, à decania e tal, mas eu só queria reforçar isso, avisar. E também os processos de pedido de diploma de curso de mestrado, de pós-graduação estrito senso, os programas de pós, de uma maneira geral. Então, esses a gente já está começando a abrir pelo SEI, e a gente já comunicou e tudo, mas só para dar um informe para o coletivo, para quem não está ligado diretamente a essa atividade, para todo o centro ficar sabendo. Muito obrigado. Obrigada, Nilton. Obrigado, e já publicamente digo que comuniquei este caso especificamente neste momento para a Bíblio, porque ia ter algum encaminhamento. As outras escolas eu faria, agradeço profundamente você ter lembrado dessa questão aí, tá? Para os colegas ficarem atentos que as reformas que vão ser encaminhadas a partir do próximo ano já passa por esse sistema que a Ana estava apresentando aí e também o outro item que ela acrescentou. Muito obrigado, Ana. Joyce? Olá, boa tarde a todos. Obrigada, senhor decano. Eu falo em nome da professora Bruna Conte, que é chefe de departamento, eu sou a vice dela no momento, e ela me solicitou, então, que levasse como informes para essa reunião a solicitação que esse colegiado, então, do CCH, para a próxima reunião, né, já veja, já elenque um novo representante para a Câmara de Extensão. No momento, então, atual, a professora Bruna Conte é a representante do CCH na Câmara de Extensão, mas ela vai sair para um afastamento, para pós-doutorado, agora em fevereiro, e aí ela vai precisar se ausentar, né, dessa representação. Então, seria o caso, né, de ser debatido, enfim, nos colegiados dos cursos, enfim, e elencado um nome para fazer essa representação, então, na Câmara de Extensão. Seria isso. Obrigada, decano. Muito obrigado, Joyce, também, por essa lembrança. Bruna tinha comentado comigo, eu já estava deixando escapar. Muito obrigado. E esperamos poder encaminhar esse ponto também na próxima reunião do Conselho, e levando em conta, inclusive, que a professora Bruna Conte já estendeu o prazo dela vinculado à Câmara de Extensão, permaneceu vinculada e formando o centro e a decania sobre algumas deliberações. E agradeço aí, Joyce. Vai fazer constar no informe e é mais uma tarefinha para a gente para o próximo mês. Professora Ludmila Guimarães?
Ah, sim, professor Newton, eu queria saber apenas, já que a gente está nos informes gerais, né, se a gente tem, né, previsão, né, de um plano aí de ação ou de um conjunto de dinâmicas, né, e aí para o centro, para a discussão dessa questão que foi tão importante, né, que os colegas apontaram, da reforma curricular, né, se a gente vai ter aí uma perspectiva, né, uma ação, se a gente vai ter uma diretriz, né, se isso está sendo pensado, ou se vamos, né, cada departamento, né, ter aí a sua forma de condução, né, já que a gente está pensando aí nessa integração e que um curso afeta, né, o outro curso, né, então eu queria saber isso, e o outro é só o destaque, né, realmente, eu acho que muito importante, sobretudo no momento que a gente vive, eu já falei isso no início, da participação das nossas instâncias, né, representativas, das nossas vozes, amanhã nessa sessão conjunta, para discussão dessa minuta, realmente, para a eleição de reitor, tendo em vista o que aconteceu, né, no período passado e os riscos, né, democráticos que a gente vem sofrendo. Então, eu acho que é muito importante, né, que essa participação aí das nossas representações reverberem aí o que vai ser tratado para as bases, né, para que a gente possa ter realmente o engajamento e a participação aí de todos os níveis da comunidade acadêmica num exercício verdadeiro de uma gestão participativa e democrática. Mais uma vez, né, eu reforço a importância de que a autonomia universitária não seja apenas um discurso, mas que se constitua realmente numa praxis e só realmente com a nossa participação. Então, muito obrigada, né, desejo aí a todos, nós já vamos encerrar, então, boas festas, um 2023 com mais respiro, né, com mais alegria, né, e com mais afeto, porque nós precisamos aí de muito para reconstruir aí o que temos pela frente, né? Muito obrigada a todos. Obrigado, professor Ludmila. Só aproveitando a oportunidade, a partir de um pedido de esclarecimento, não sei se foi esclarecimento, em relação à extensão, eu posso falar assim, muito humildemente, que há quase 2 anos atrás, a gente estava muito ansioso, e aqui tem colegas da educação que, inclusive, participaram efetivamente disso. Nós criamos um pequeno GT aqui no CCH para tratar de questões específicas da licenciatura. Fruto um pouco desse GT criado no nosso âmbito, nós conseguimos criar também um ânimo para que a Prograde encampasse, porque a Pró-Reitoria tinha que encampar uma proposta para a instituição. De igual maneira, já teve a interlocução com o GT de curricularização, é uma documentação que pode auxiliar, mas tem uma série de nós ali que precisam ser resolvidos e são muito complexos, e numa próxima reunião da executiva dos diretores, um dos pontos que trataríamos é a possibilidade de, na morosidade de outros encaminhamentos institucionais, pelo menos fazer uma conversa no âmbito do centro a respeito das estratégias para a extensão. Não no sentido de fazer uma proposta de centro independente da instituição, ao contrário, começar a pensarmos juntos aqui no âmbito do centro para, quem sabe, pressionarmos positivamente e propositivamente a instituição. Porque essa discussão da curricularização, por exemplo, nem sempre foi partícipe da discussão da Câmara de Extensão. Ou seja, tem aí alguns nós de instância que a gente efetivamente encontra aqui no nossa, na nossa instituição, né? Então, assim, nós vamos conversar isso entre os diretores inicialmente, porque são chefes imediatos das coordenações, e vamos ver, quem sabe, encampar uma discussão um pouco mais ampliada sobre a extensão no âmbito do centro e, quem sabe, influenciando aí o resto da instituição. Então, é só um esclarecimento prévio, e espero que a gente consiga encaminhar isso. Queridos.
Professor, e encampar também as representações estudantis, né? Elas estão muito ausentes e isso é muito preocupante, né, nesse processo, né? Quando eu digo a base, com eu estou dizendo, né, todos, docentes, estou dizendo aqueles com que certeza. Não têm cargos, as representações estudantis, os técnicos administrativos, né? Essa é a ideia mesmo de integração, né? Bom, é exatamente. A única coisa que não pode ter dúvida é que o convite ou a convocação é feita e a porta está sempre aberta para os DAs aqui no Conselho. E também, até segunda ordem, tem representação junto às coordenações de curso. Então, quando a discussão acontecer no âmbito dos cursos, é bom que os estudantes também participem, mas até segunda ordem não é por falta de convite, né? Ou seja, então a gente pode aprimorar isso, mas não é por falta de convite. E os estudantes são sempre bem-vindos e acho que tem que participar mesmo. Agradeço aí, não sei se alguém mais tem alguma observação, agradeço a presença, boa tarde para vocês, feliz final de ano e recesso, descanse na medida do possível e retomaremos. Grande abraço a todos. Obrigada, gente. Boas festas, bom descanso. Obrigada. Boa tarde, gente. Boas festas. Boas festas, pessoal. Bom descanso.